As imagens de centenas de corpos de civis mortos na cidade de Bucha, noroeste de Kiev, encontrados em valas comuns ou nas ruas após a retirada das tropas russas, continuam causando indignação no mundo. Ao menos 22 pessoas apresentam sinais de execução sumária, com balas na nuca e testemunhos de moradores reforçam as suspeitas de crimes de guerra cometidos pela Rússia. O presidente ucraniano, Volodymyr Zelensky, fala em genocídio, em massacre. Deliberado, Moscou fala em imagens fabricadas pelos ucranianos, comandadas pelos Estados Unidos e a OTAN, que teriam armado um complô para acusar a Rússia e pede uma reunião de urgência do Conselho de Segurança da ONU. O número total de mortos ainda é desconhecido, mas a Procuradora-Geral da Ucrânia afirma que ao menos 410 civis foram encontrados em valas comuns na região.